de espantar o frio, porque começa agora o Boletim Cultural. Roda a vinheta! E aí, meus amigos, beleza com vocês? É sexta-feira, agora passa a ser o dia oficial do Boletim Cultural. Agora é bom dia, é boa tarde. Se você já almoçou, é boa tarde. Se não almoçou ainda, é bom dia ainda. Sejam todos muito bem-vindos ao Boletim Cultural, onde você encontra as melhores informações, dicas do que você pode curtir durante a semana e no final de semana também. Sexta-feira bem gelada, né? O nosso termômetro aqui marca 8 graus, mas com o boletim eu tenho certeza que você ficará bem aquecido, não é verdade? Sim, vem com a gente! Começando agradecendo os nossos patrocinadores, nossos apoiadores. A Farmácia Prata 1, que agora faz parte da rede Big Forte de farmácias. Também a Conquiste Flores, para você que vai presentear a sua gata ou seu gato ou precisa de uma empresa para decoração de casamentos, aniversários, conte com a Conquiste Flores. E também o pesqueiro Nossa Senhora Aparecida com a gente mais uma vez. E eu começo informando que se você está estressado, cansado, triste, irritado, não importa, é uma ótima oportunidade para você ir pescar. Sim, pescar é sempre uma atividade muito bacana. E nós sempre falamos de um pesqueiro nota mil, que é o pesqueiro Nossa Senhora Aparecida, onde você, né, encontra aí um lugar super aconchegante, um lugar lindo para você fazer fotos, pescar, levar a família. Tem restaurante também, tem soltura de peixes toda terça, quinta e sábado. Então, um lugar maravilhoso para você pescar com certeza. O pesqueiro Nossa Senhora Aparecida fica na Estrada da Balsa, né, explicando para você, ó, a soltura de peixe aí, ó, 7 lápia. Daqui a pouco tem a soltura de cascudo também. É cascudo? É cascudo, é. É. Você caminhando pela Estrada da Balsa, você vai seguir, vai passar a Estrada da Balsa, a ponte do Rio Piracicaba, vira a primeira direita, anda 2 km e aí você chega no pesqueiro Nossa Senhora Aparecida. Muito bem, tá aí o recado dado para você não ficar estressado durante a semana, no final de semana. O pesqueiro é sempre uma ótima dica para você. E vamos falar de cultura, claro, com certeza, né? Começando pela atividade cultural. Roda a vinheta. O Tivoli Shopping lançou ontem, dia 29, a campanha, a promoção O Paizão Tá On. Ah, O Paizão Tá On. O que é O Paizão Tá On? É uma campanha onde a cada R$ 150 em compras no Tivoli Shopping, nas lojas cadastradas e também nos quiosques, você tem a cada R$ 150 em compras, você ganha um cupom para concorrer a smartphones. É isso mesmo, a campanha começou ontem e vai até o dia 22 de agosto. O sorteio acontece toda semana através da Loteria Federal, para sorteio de smartphone 12. Então você não pode perder essa oportunidade de ganhar um iPhone 12 para você ou para você presentear o seu papai, tá bom? Então participe da promoção O Paizão Tá On. Enquanto isso, o pessoal vai mandando mensagens para a gente aí. A Caris Mara, boa tarde de frio, boa tarde Mara. Mariana Franco, boa tarde Mariana. Realmente está muito frio, mas a gente se aquece. Boa tarde Marcão. Wilson Franco também deixando a sua mensagem. O João Tenório, salve Marcão, boa tarde, salve João. O João aí, que é o nosso cacaroto. Jéssica Gabi, boa tarde Marcão, estamos ligados na programação.
Jéssica e Gabriel. Boa tarde, Jéssica, Gabriel. Muito obrigado pelo comentário de vocês, viu? Isso engrandece cada vez mais o nosso programa. Aproveito para pedir, né, que vocês compartilhem com os amigos o link do programa Boletim Cultural, tá bom? Manda pelo WhatsApp ou compartilha no seu Facebook também. Dê aquela forcinha, porque isso torna o Boletim Cultural cada vez maior, tá bom? Legal? Ó, tem promoção hoje? Tem sorteio no programa de hoje, Marcão? Será que sim? Será que não? Tem sim. Vamos sortear 2 pares de ingresso para um ganhador, tá bom? 2 pares de ingresso para o cinema, o MovieCon do Tivoli Shopping. Mas o que eu preciso fazer para concorrer a esses 2 pares de convites para o MovieCon? Você tem que responder, todo mundo já sabe, né? Quem acompanha o Boletim Cultural sabe que está em cartaz o filme Space Jam, onde tem um ator, tem aliás um atleta do basquete atual estrelando nesse filme Space Jam. Mas nós tivemos o Space Jam também na década de 90. E em relação a esse Space Jam da década de 90, nós tínhamos um outro atleta estrelando no filme. Qual era esse atleta? Simplificando a pergunta, qual astro do basquete estrelou no filme Space Jam, o jogo do século? Hã? Qual era esse atleta? Quem foi esse atleta? Quero o nome dele, tá? Então me responda aí, nós vamos sortear no finalzinho do programa os 2 pares de ingresso, tá bom? Mais comentário? Comentário na tela? Isso, você tem que responder o comentário. Estou ouvindo o meu diretor aqui falando comigo. Você tem que mandar isso, um comentário no Facebook, tá bom? No Facebook você responde nos comentários aí. Marcão, pessoal, o ator é o fulano de tal. E aí você está concorrendo a esses 2 pares de convite para o cinema. Beleza? Legal? Vamos agora seguindo com cultura, na área da música. Roda a vinheta! Hoje, sexta-feira, tá bem próximo, né? O Boletim Cultural na sexta-feira é providencial. Hoje, sexta-feira, tem Ricardo Paparotti na Casa Beer, em Americana, um lugar super aconchegante, muita música boa. Ricardo, que faz um sertanejo de altíssima qualidade, no Casa Beer, em Americana, que fica na Avenida Brasil. Hoje também, sexta-feira, tem The Ones. Aonde, Marcão? Na Cervejaria Marés. Né? Marés, cervejaria artesanal, também fica em Americana, um lugar também super aconchegante, que fica na Rua do Carpinteiro 210, no Werner Place, em Americana. Hoje, sexta-feira e amanhã, tem o cantor Elton Vieira fazendo um sertanejo de altíssima qualidade também no Garagem Lanches, em Americana e Santa Bárbara. Como assim? Hoje, dia 30, ele estará no Garagem Lanches em Americana e amanhã ele estará no Garagem Lanches em Santa Bárbara, o Elton Vieira, tá bom? O Garagem Lanches em Santa Bárbara, que fica na Rua Ângelo Sartori, no bairro Jardim Belo Horizonte, em Americana, fica na Avenida Abdo Najar, bem no bairro Nova Americana, beleza? Já amanhã, sabadão, tem este que vos fala no Pizza Company, em Americana. A Pizza Company, que tem uma das melhores pizzas que você já comeu na vida, ela está no Pizza Company. Se você não comeu, você tem que apreciar, tá bom? Pizza Company Americana, Rua Panamá 260, em Americana, bem próximo ao Hospital Unimed, tá bom? Pessoal, para você que faz uso de medicamento contínuo ou vai fazer comprar medicamento para alguém da sua família, para o filho, para a filha, é o tempo seco que a gente precisa de uma pastilha para hidratar a garganta,
né, ou um medicamento para inalação, você pode sempre contar com a farmácia Prata 1, que também faz parte da rede Big Forte de farmácias, big no atendimento e forte nos preços baixos. Tem WhatsApp na sua tela para você pedir o seu medicamento. Também através do WhatsApp você pode consultar a taxa de entrega. Eles entregam para você aí tranquilamente. A farmácia Prata 1 está no mercado desde a década de 80. É a família do seu Luiz Moreira cuidando de toda a família de Santa Bárbara do Oeste. Então, farmácia Prata 1, rede Big Forte de farmácias. Essa realmente você pode contar, com certeza. Para você que está em maus lençóis com a sua gata, com o seu gato, vai presentear com cestas de café da manhã, você pode também contar com a Conquiste Flores, né? Cestas de café da manhã, chocolate, pelúcias, orquídeas, buquê de rosas, tudo isso você encontra na Conquiste Flores. O telefone aí na sua tela também, para você entrar em contato com a Sônia Farinassi, né? Da Conquiste Flores. A Conquiste Flores também que trabalha com o que há de melhor no mercado no que diz respeito à decoração de casamentos, de aniversários. Você pode também contar com a Conquiste Flores. Beleza? Legal? Agora chegou a hora para você que prefere não sair de casa porque tá frio, ou não gosta mesmo de barzinho, de cinema, de atividade cultural, você tem uma dica aqui que é muito valiosa, que são as dicas de leitura. Então, põe na tela a vinheta. Muito bem, trazemos sempre dois títulos aqui para vocês. São os dois títulos mais vendidos, os mais requisitados no Amazon.com.br. O primeiro de hoje é o livro Mentirosos, que conta a história de uma família bem tradicional, onde os menores, os netos do patriarca, eles decidem então formar um grupo para aventura e se intitulam como Mentirosos. Até que a garota, a mais velha dos netos, ela sofre um estranho acidente em uma ilha particular da família. Uma família bem rica, mas que vive de aparências. Por isso, eles se intitulam Os Mentirosos. E com esse grupo que os netos formam, eles vão viver diversas aventuras que você não pode deixar de ler. É bem, proporciona uma leitura bem empolgante. Bom, é uma dica bem bacana para você que decide então ler. Você pode adquirir o livro tanto físico quanto na versão online digital. Já o segundo título é O Homem Mais Rico da Babilônia, escrito por George Clayson. Nós sabemos que os babilônicos é um povo que já imperou muito na terra, né, que traz aí tradições milenares de como ficar rico e como manter a sua riqueza. E todo esse ensinamento, ele está nesse livro que já bateu recordes e mais recordes de venda. Então, para você ter acesso à riqueza, à verdadeira riqueza dos babilônicos, né? Como você enriquecer, mas enriquecer de forma consciente, de forma saudável, prezando sempre mais o conhecimento do que o acúmulo de bens. Então esse livro também é muito bacana, tá? O Homem Mais Rico da Babilônia. São os dois títulos que nós trazemos para vocês no Boletim Cultural desta sexta-feira. E para reforçar, né, para você participar do sorteio que nós vamos fazer daqui a pouquinho, qual o astro do basquete estrelou no filme Space Jam, o jogo do século? E aí, qual foi o astro do basquete? Qual era, que atleta foi esse que estrelou nesse filme? Você respondendo corretamente, você vai participar
do sorteio no final do programa de hoje para concorrer a 2 pares de ingresso para o cinema MovieCon em Santa Bárbara do Oeste. Tá bom? Pessoal, para você que vive no estresse, está cansado, né? Vivendo aí dias congelados na sua casa, no trabalho, a pele fica ressecada, é a mudança de tempo, um dia tá quente, outro dia tá gelado, ou você vive dias frios, aí vai tomar banho, toma banho na água pelando de quente, isso faz muito mal para nossa saúde e consequentemente para nossa pele. E para isso, o Eudson, ele tem um recado muito bacana pra gente no que diz respeito a esse cuidado que nós devemos ter. Então, Eudson, dá esse recadinho pra gente, por favor. Manchas do sol, manchas da gravidez, aquela mancha senil que vem na melhor idade, eu quero apresentar para você o mais completo creme no combate às manchas, rugas e marcas de expressão do mercado. Chama-se Creme Rizotex. São mais de 50 anos de tradição e agora contando com a nanovitamina C, que é uma tecnologia especial de clareamento da pele que vai eliminando as manchas de forma natural, sem deixar sua pele vermelha, sem irritar, sem sensibilizar sua pele. Mas olha, vai fazer toda a diferença no seu cartão de visita. Anota o telefone 0800-942-0455, 0800-942-0455. Aqui, você assistindo no Boletim Cultural, você tem de presente colágeno hidrolisado, mais a cápsula de vitamina C para deixar sua pele bonita, linda, maravilhosa. Vamos mudar essa pele? 0800-942-0455. Muito bem, tá aí então o recado do Wilson pra gente. Muita gente comentando, né? Eu tô com o meu smartphone aqui do lado. Alguns comentários chegando. A Cris respondeu o nome de um ator aqui, disse que é o Michael Jordan, o filme de 96. O João Tenório também respondeu. Michael Jordan, o deus do basquete, olha só. Tem alguém que joga basquete aí para comentar pra gente? Ah, eu jogo, gosto muito do Oscar Schmidt. Eu não jogo, mas gosto muito do Oscar Schmidt, o LeBron James, o Michael Jordan, o Magic Johnson. Gosto de vários, assim, apesar de não jogar basquete, né? O Larry Bird também gosto bastante. Gustavo não joga mais há muito tempo, mas gosto. Legal, muito comentário chegando aqui. Milton Roberto da Silva assistindo também o Boletim Cultural. Muito bom ler o comentário de vocês, pessoal. Obrigado pela participação, viu? E por falar em filme, Space Jam, cinema, vamos agora às dicas do cinema, o que está em cartaz no MovieCon e também no Multiplex Santa Bárbara. Roda a vinheta! Em cartaz no MovieCon e no Multiplex, Jungle Cruise é o filme da Disney de ação e aventura. Um Lugar Silencioso Parte 2 também em cartaz no MovieCon e no Multiplex. Em cartaz apenas no MovieCon, Tempo, que é um filme de suspense. No MovieCon e no Multiplex, Space Jam, um novo legado. Também nas telonas de Santa Bárbara do Oeste, Viúva Negra. Continua em cartaz nas telas de Santa Bárbara, o filme de ação Velozes e Furiosos 9. Em cartaz apenas no MovieCon, Os Croods 2, Uma Nova Era. No Multiplex Santa Bárbara tem dupla explosiva. Muito bom, gente. Então, dicas do cinema, o que está em cartaz, os filmes que estão em cartaz no MovieCon do Tivoli Shopping e também no Multiplex Santa Bárbara, essa programação que vai até quarta-feira que vem, dia 4 de agosto. Legal? Então, não perca, não deixe de ir no cinema. Muito bacana, muito bom. Gente, então chegou a hora da gente fazer o sorteio, né? O sorteio do ingresso para o cinema. Serão 2 pares, ou seja, 4 ingressos para apenas um ganhador. Vai levar a família toda para o cinema. Olha só que bacana, tá? Para participar, a pessoa tinha que responder aqui nos comentários do Facebook, né, qual astro do basquete
estrelou no filme Space Jam, o jogo do século. E aí, quem respondeu corretamente? Tá, duas pessoas responderam corretamente e no sorteio deu João. João Tenório é o ganhador dos dois pares para assistir qualquer filme no MovieCon do Tivoli Shopping. Então, João Tenório, muito obrigado pela sua participação, obrigado pelos comentários de todos vocês, tá? E toda sexta-feira um sorteio diferente, com premiação para você responder uma charada, para você adivinhar o nome de uma música, tudo ligado à cultura, tá bom? Então, sexta-feira que vem tem de novo, tem mais sorteio e tem mais sorteios também no Instagram do Boletim Cultural. Tava esquecendo de falar, diretor. Ó, o Boletim Cultural não termina aqui. Por quê? Porque o Instagram do Boletim, ele é uma extensão do programa ao vivo. Então, se você não segue o Boletim Cultural no Instagram, passe a seguir agora mesmo. No máximo, acabou o programa aqui, já corre no Instagram, digita lá, @ Boletim Cultural, vai seguir o Boletim e toda semana tem também sorteio de prêmios. Ou é ingresso, ou é cesta de flor, cesta de chocolate. Sorteamos vários prêmios já, desde quando o programa começou. Bom, então... Bom, é isso. De informação, é isso. Voltamos ao vivo na sexta-feira que vem. Será dia 6 de agosto. Tá bom? E fico por aqui. Um forte abraço. Desejo que o seu final de semana seja um pouco menos gelado. Frio é muito gostoso, né? Mas muito frio judia bastante também. Para acordar de manhã, para levantar de madrugada, para ir no banheiro. É complicado. Né? Então, pessoal, ótimo final de semana, valeu e tchau!